Os moradores da Rua do Ouro, no bairro Bela Vista, em São Gonçalo do Pará, fizeram estes vídeos para mostrar a situação do local. E fomos até lá. Estamos procurando a Rua Ouro, mas como não há sinalização por aqui, fica um pouco complicado. Me conta aqui, essa é a Rua Ouro? Essa é a Rua Ouro. É, bom, é, eu acho que é a Rua Ouro, porque se fosse a Rua Ouro, por exemplo, nós já tínhamos achado pelo tanto de buraco que tem. Daí era para nós ter achado ouro. Já não é para ter milionário, nós todo mundo. Então a rua só tem nome? Nome? Daqui um dia até o nome vai acabar, que vai ser Rua do Buraco. Os moradores estão revoltados com a precariedade das ruas do Ouro e Paraná. Era muito movimentado. Trabalhadores que trabalhavam pelas empresas aqui para cima sempre utilizaram essa rua para acesso à empresa, porque é mais perto. E com o passar do tempo foi dificultando muito, porque foi vindo chuva, foi abrindo buraco, abrindo mais buraco, jogam cascalho, dificulta o acesso até mesmo quem está a pé. Os buracos tomaram conta das ruas. Prejudica em tudo. É, o pessoal, o trabalho do correio fica difícil por causa do acesso, a gente faz uma compra, é difícil de estar chegando por causa dos buracos. Os moradores se uniram e fizeram um ofício que foi entregue à Câmara. Com todas as fotos e reivindicações do local, porque aqui é um lugar de acesso, onde as pessoas precisam passar para ir até o centro da cidade, e não obtivemos nenhuma resposta em relação ao que vai ser feito. A população cobra obras de infraestrutura. A gente espera realmente da prefeitura, do prefeito da cidade, uma resposta concreta. Porque não adianta a gente ficar lá, indo na câmara, como diz, mandando mensagem, falar que ah, vou resolver e nada é feito. Então a gente quer uma rua que serve para todo mundo passar. Os moradores aproveitaram e